Lucas Alberto da Bar Music TV com Samuel Viana. Tudo bem, beleza, querido? Tudo jóia. Samuel Viana, agora. Especialista de produto da Takanini. Yeah. Especialista de produto que sabe tudo. Mais ou menos. Mais ou menos. Gravamos vários vídeos hoje, né, cara? É o oitavo Maravilha. Vídeo que a gente grava, né? Oitavo vídeo. Esse pré maravilhoso. É o... Esse aqui é o TK40. 40, né? TK40. Ele é diferente do TP4T. Ele é cheio de... Que é o que equipa a maioria dos violões. Abre na quarta, por favor, produção. Ele tem umas especificações a mais. A semelhança com o TP4T é a questão do volume, grave, médio, agudo e o afinador. Também é alimentado por uma bateria 9 volts, afinador cromático. E aqui é o seguinte, ele tem um controle aqui que é o Mid Contour, que é um reforço de médios. Ele tem um outro controle que se chama EQ Bypass. Legal isso, hein? Então, aqui você escolhe se você quer a equalização dele ou não. Se você quiser cancelar a equalização, a sessão de equalização do... Isso é muito útil para você, você vai mexendo, aí você viu que, né, viu que deu ruim, o natural estava assim, então peraí, deixa eu voltar para lá e tira aqui, né? Você tem essa opção, né? Você pode contar com a sessão de equalização dele ou não. Então é bacana isso. A gente está aqui. Produção, joga na 4, por favor. No nosso site aqui, fazer um jabazinho, né? Opa! Jabá! Sempre, jabazão. Jabazão. Site aqui a gente procura dar o máximo de informações para vocês. Então, essas fotos são uma forma de ter informação, né? São fotos que a gente tira aqui na Barra Music. Com certeza. E da necessidade de ter mais essa comunicação com o cliente, que surgiu a ideia do canal da Barra Music, que tem pouco mais de... Tem pouco mais de um ano, né? Já estamos alcançando aí 12 mil inscritos. Maravilha. Já vou me indicar de você se inscrever aqui no site. Volta para o principal aqui, por favor. Aí, esse violão é maravilhoso, ele é muito maravilhoso. Bonito, né, cara? Esse aqui é o GJ72, um modelo Jumbo da série G, da Takanini. Então ele é um instrumento basicamente custo-benefício. 7.2 já é a segunda linha no sentido que a melhor isso. É a 9. Isso. A segunda melhor da linha G é a 7, né? Exatamente. 70, né? Exatamente. Da série G, nós temos a série 90, que tem os GD93 e GN93, que são os top de linha, os mais sofisticados da série G, que faz parte dessa linha custo-benefício. E aí em seguida vem a série 70, onde o GJ72 se enquadra. Volta para 4, por favor, pessoal. Olha que beleza essa... Maravilha. A discussão e a balão na escala, né? Sensacional. Olha essa outra foto aqui do Fernando de Souza, nosso fotógrafo. Ah, ele é um mestre, hein? Boa demais essas fotos, né? Exatamente. E tem uma outra aqui, ó. Olha essa madeira. Olha só. Não é, logicamente, essa unidade aqui já foi vendida há muito tempo, né? Mas, enfim, a maioria deles tem essas madeiras figuradas aí, bonitas. Exatamente. Né? O GJ72, ele tem fundo e laterais em Flamed Maple. Legal. Tampo sólido em Spruce. O braço em maple, né, um braço claro, como vocês podem ver, em maple. E a escala em laurel. Legal. Madeira excelente para construção de escalas, enfim. Caiu feito uma luva aí na série Takanini. As madeiras que estão vindo como opções, a rosewood, né? Que está cada vez mais caro e proibitivo. Exatamente. Rosewood ficou proibitivo por causa da CIT, que é um novo tratado de madeiras de 2016 que... Estão achando madeiras que... Né? Laurel, Panga-Panga, aquele outro dos violões, como é que é o nome? Ovacol, né? É bem bonito o Ovacol, parece um ébano, né? Maravilha, ele é bem escuro. Tem aqui no card aqui o card aqui do review que a gente fez do GD75. É do GD15. GD15, perdão. GD75, eu acabei de inventar um modelo novo. Alô, Takanini! Suspende a Barra Music! Olha lá, GD15. Do GD15, do GD11 também, que são opções da série G, que também são... Que tem como escala, como madeira de escala, o Ovancol. Vou dar um teaser. Esse é Laurel. Vou dar um teaser, um spoiler ao mesmo tempo para vocês, do vídeo que a gente gravou hoje, sobre a história da Takanini, que não é muito contada. Takanini tem muito fã. Muitos. E assim, é importante contar essa história, então vai lá ver o vídeo. Mas na década de 70, a Takanini começou japonesa, né? Ah, sim. A gente estava até brincando aqui. O brasileiro é genial, mas ele fica gastando a genialidade dele para fazer meme. Para com isso, cara. Tem esse Enquanto costume. O japonês não, ele pega a genialidade dele e joga no projeto. Brincadeira, cara. O povo brasileiro é maravilhoso. É sensacional. Nos anos 70, eles começaram a pesquisar e produzir a própria parte... O próprio sistema eletrônico. O próprio sistema eletrônico. Exatamente. Sistema de captação e pré-amplificação de som. Eles iniciaram lá na década de 70 com essa brincadeira, né? Uma brincadeira
super bacana. E conciliando a construção desses instrumentos com a parte eletrônica, eles formaram então um DNA sonoro. DNA sonoro. Identidade sonora. Uma identidade sonora muito boa. E que cabe realmente como uma luva em qualquer estilo musical, em qualquer projeto. O Takamine tem. Prova disso foi o equipamento que a gente está usando hoje aqui. Diz qual é pra gente o complicadíssimo equipamento que a gente está usando aqui. Ah, peraí, deixa eu pensar aqui. É um... violão, pré-amplificador, captador, o cabo. Tecnifoc, High Clean e só. É, direto na mesa. Vocês estão ouvindo aí, é só isso. Porque se o nome é pré-amplificador. Tem que ser um pré-amplificador, já vai pronto pra mesa. É, tem que funcionar como um pré-amplificador, exatamente. É um cabo P10, eu nem ia sair da balançada. Exatamente. Porque são 40 anos de pesquisa é sonora, e isso quando você... É exponencial. 10 anos depois você está desenvolvendo em cima de pesquisas que você já buscou lá atrás. Sim. E já diz, firmas como Roland, Yamaha, nos teclados e nos aparelhos que usam DSP já... Exatamente. Se usam muito essa pesquisa, e eu fiquei muito feliz de saber que a Takamine... É um sistema próprio, único... E 100% deles, não tem nenhuma fábrica subsidiada, nenhuma parceria com outra empresa que faça esses sistemas. É dentro da fábrica, do galpão deles. Né? Exatamente, exatamente. E esses produtos que equipam a série G, a série D, que faz parte dessa linha custo-benefício, é desenvolvido também lá na Takamine Japão e levado o projeto para as fábricas chinesas. Isso traz baixo custo, né? Baixo custo, você não precisa terceirizar a fabricação e envolver terceiros e isso tudo... Exatamente. Carece. É. Vamos levar mais um som para a galera ver aí? Qual é a corda que equipa ele? Bom, aqui, assim como todos os outros, da Dario EXP 012. 012. 012, exatamente. Ele sai os harmônicos fácil dele, né? Sai, cara? Sai fácil, cara. Quase na extensão do braço inteiro. Maravilhoso, maravilhoso. O Brasil é o país que mais vende Takamine no mundo, né, cara? É. Isso é uma baita de uma conquista, de uma empresa chamada Sonotec, que a gente, vocês já ouviram esse nome nesse vídeo. É portadora. Honra, né? Portadora da Takamine desde 1989. É uma honra muito grande fazer parte dessa história. E é claro que esse resultado não seria concretizado se não fosse também pelas parcerias, né, com os Barra Music, entre outras lojas, e os parceiros também, os endorsers todos, enfim. É um trabalho realmente de formiguinha que é vários feito no Brasil. Muito bons, né? Muito bons. Roupa Nova, 14 Bis, Kid Abelha, né, com Jorge Israel. Galera do sertanejo, vários e vários, tá? M. Thiago, Luan Santana, Fernando Sorocaba, enfim. Rosa de Saron, no meio católico, e também o Anjo de Resgate, enfim. Vários e vários e vários e vários. Desculpa a galera que eu não citei, mas é realmente uma galera muito boa, que leva essa marca pra esse nível, né? É, muito fácil vender Takamine. Os lojistas também, Barra Music. Muito fácil vender Takamine. O pessoal já conhece, né? Agora, com essa série de vídeos que a gente gravou hoje, vai ficar mais fácil ainda vender, né, Felipe? Felipe é o maior gerente da loja aí e também o produtor do canal aí. Maravilhoso. Bom, só falando um pouquinho mais desse pré, a gente chegou aqui na questão do MIDI Contour, do EQ Bypass. Outra parte importante do sistema é a questão do Note Filter, que ele contribui bastante para a redução de microfonia. E aqui você tem a opção de colocá-lo na sessão de equalização ou não. Então é por isso que tem esse botãozinho in-out. Aqui várias fotos maneiras, hein? Exatamente. Maravilhoso. E esse D é de dual. Dual. TK40D
Esse D de Dual, por quê? A gente já vai chegar lá, galera. Olha o jabazinho aí do cara. Vamos lá. O site da Barra Music, aí chegamos. Olha a foto linda do Fernando. Fotos maravilhosas. E esse D de Dual, por quê? São basicamente dois captadores. O rastilho é partido, que é como se fosse um ajuste de oitavas, para poder otimizar a afinação do instrumento. E aí, naturalmente, nós teremos dois captadores, duas partes de piezo, uma para as duas primeiras cordas e a outra para as demais cordas. Então, esse dual é porque tem duas conexões para captador. Voltamos para aquele papo que a gente estava falando no começo do vídeo, da pesquisa, né? Exatamente. Eles chegaram nisso depois de errar muito, né? Exatamente. A pesquisa sonora é basicamente errar, né? Geralmente você erra mil vezes e acerta uma. Erra, acerta. Vai desenhando o caminho. Exato. E vamos fazer mais um som antes da gente terminar? Vamos. Antes da gente fazer a velha e boa mendigagem para você se inscrever no canal. Show de bola, galera. Aqui, ó. Na 4 comigo, por favor, produça. Bora. Aqui, agora chegou a hora da gente mendigar pra você se inscrever. Porque é importante, a gente tá com 12.100 inscritos aí. Porra. Clica nesse botão vermelhinho aí, cara. Por favor, cara. Por favor, gente. A gente tem 30 mil visualizações de não inscritos por mês. Caramba. Só faz a sua parte aí, cara. Pra gente fazer mais conteúdo. Só clicar, né? Fazer mais conteúdo pra vocês, né, cara? Pois é. Porque o nosso amigo Samuel Viana tá aqui a convite da Sonotec, uhum. Que vê a gente como loja. Isso. Mas ainda não enxerga a gente ainda como um canal. Pô, agora, quando ele viu o vídeo. Agora sim. Agora vão enxergar. Mas é importante a gente apresentar números pra eles, mandarem o pessoal do Roupa Nova aqui, o pessoal dos endosses, né? Eles precisam ver números. Isso, pra dar uma reforçada nessa questão, assim, para poder vir cada vez mais pessoas aqui para participar. Tem todo um esforço, um esforço sem fim meu aqui, obcecado pelo YouTube e da equipe da Barra Music para produzir conteúdo para vocês aqui. 90% do tempo que a gente bota aqui no YouTube é conteúdo para vocês e 10% é propaganda da loja. Então, assina aí, vai. Pô. Eu tô implorando aqui, tô mendigando aqui. Informação, galera, informação, sensacional. Então, Fernando Maturano, você é o nosso herói aqui na Barra Music. Ali, aguardando ali, o nosso amigo Samuel. Samuel, obrigado por tudo. Esse é o último vídeo da nossa série, tá? Obrigadão. Maravilhoso, cara. Grande foi, prazer. Foi muito estar bom. Aqui, eu vou botar vocês. Aqui, ó. Bota lá demais, quatro. Demais. Bota demais. Lá quatro. Eu vou botar a história da Takamine aqui do lado do Robertinho do Recife aqui. Vai estar aqui. Pode me cobrar. Pô, Robertinho. Assim que a gente. Robertinho faz. Caramba. Robertinho Faísca, cara. Sou fã dele. Essa é a parte 2. A parte 1 tá com quase 20 mil visualizações. Caramba. Tem altos vídeos aqui. Robertinho do Recife, Maurício Alabama, Project 46. Só Samuel Viana agora. Pô, galera, hein? Galera. Vocês vão bombar, cara. Porque tem muito tomara, pouco. Tomara. Valeu, galera. A gente espera. Assina esse canal aí. Siga nas nossas redes sociais e também as redes sociais da Sonotec Brasil. Legal.